Nossa, eu. Alice, lindo nome é meu nome, amor. Ah, e aquele jogo lá do Kickstarter bateu 800 mil dólares. Caramba! Já. Pois é. E aí desbloquearam o deserto e o observatório. Nossa, chat, olha que lindo. Sete, oito, nove, dez. Eu tô passando Não, mal com o pera, comentário dez. que eu vi da buceta até o cu. É igual um alien, entendeu? Aí abre assim no meio, Lele, aí abre os não. dentes assim. Olha que bonitinho. A moça da RBD, socorro, sem Roberta. Prazer. O nome é Quem é Sunday Valley gatuno, velho? Cleo. É o cara lá do Homem-Aranha. Homem-Aranha? É, o tio do Homem-Aranha. Ah, Do verdade. Aranhaverso. O aranha. O tio aranha. O Aranhaverso. Esses dias uma mina chamou meu amigo de mordedor de grelo. Engraçado. Mordedor de Foi completo. pelo? De grelo. Ai, o cara morde a buceta. Que dor. Foi um insulto pra ela. Ela tenta insulto. Ai, que horror. Lembro de um dia que perguntaram pra Rio se ela tirava silicone pra dormir. É. Ai, Eu não, eu vi o vídeo, mas eu não ouvi. Aplausos. Nossa, se mandar aqui não vai. Dor e coisas muito desnecessárias. é, morder, gente, nossa. Nossa, Lucas, que é isso, Lucas? Lucas, ele Não, nunca fala modinha, uma tava usando outras coisa. skins até agora há pouco. Lucas não fala nada saudável, velho. Que isso? Ah, tá, é a live do Alan. Eu lembrei de um amigo meu na época de colégio, falou que na primeira vez ele tava colocando no umbigo da menina e ela teve que. Não. Não Pera vou ler o resto. aqui. Eu não vou ler o resto. Não quer saber. Não. Quem tá Não. colocando no umbigo dela, velho? É que ele achava que a buceta era ali, entendeu? Porque ele não tem umbigo também. Não, não é possível isso aí. Ai, não. Não. Eu não consigo acreditar, não. Não, não é que eu não consigo, eu não quero, entendeu? Mas Uma aí não vez um dá pra cara que eu acreditar, peguei não. que veio com essa coisa de morder meu negócio, eu dei um tapão tão seguro na cara dele que a gente nunca mais se falou. Errada não tá. Ai, morder. Já tem Ai, gente me gente. atirando, velho. Ai, nossa, faço mal só de pensar. Morder um gelo? É esse gelo aí mesmo. Cara, o cara é muito bom, né, mano? Porque ele conseguiu achar, né, velho? Meu Ele Deus. morder, ele tem que achar. O cara é bom, hein? Sim, mano. Achei que era histórias. O que é? Lendas urbanas. Lenda urbana. Mas devia ter ficado impressionado aí quem reclamou aí. O cara conseguiu achar. Tá vendo porque biologia é importante na educação sexual da escola? Eu também acho, menina. Eu também acho. Que aí, né, evita de aparecer uns negócios desse. Uma Ó, tem um casinha. shield aqui e tem um shieldão aqui, ó. Vou deixar aqui no mesmo lugar. Meu, não tá aqui. Ai, era só isso que eu queria. Uma piscina. Eu era Alguém o que amigo. gosta de piscina? Eu era o amigo. Estou armada. Não, morder as costas é de boas, eu acho. Agora socando a costela, que é isso, gente? O Cara, que eu tô soco na fazendo? costela é romance, hein? É pra namorar, né? Casar, né? Excelente. Aí o Daniel me passou fofocas. Ah, tá. Achei que ele tinha te dado um soco na costela. Então. Ai, mas de vez em quando. Oi, Eu ia João. falar, caralho, tá.
Não, não é ruim. Tão bem, hein? O relacionamento tá bem. Pô, tô Socão, não. escutando um baú diferenciado. É o azul lá. Achei. Meu Deus. Não consigo subir. Alguém tem bala de 12 que poderia compartilhar? Não, a gente não vive no Falou, socialismo. Cauã, até mais. Mas eu não perguntei isso. Você perguntou se eu quero, eu te dei minha explicação. Meu Deus, E é isso. imagina. Ah, entendi. Tem um peixe, ó. Tá um peixe, ó. Você Come aí, ó. gosta disso, Parece Edu? você, esse peixe aqui, Mônica. Parece, mano. Sim. Eu tenho uma bola na frente da minha cara? Nossa, tem um pinto saindo da testa, um unicórnio, né? Ele é um Caralho, unicórnio, sim, né? com certeza, mano. Ele é um Namore fucking com alguém unicórnio da fofoqueiro. água. Ai, eu e o Daniel, a gente é muito fofoqueiro, velho. A gente fica falando mal dos outros o dia inteiro. Até de Não, Liz, mim não, falando. Liz! Hã? Ah, eu tinha mini shield, eu não vi que você tava sem, perdão. Desculpa. Eu falhei. Ai, mano, Couto, se eu tivesse tomado dano, eu juro, Couto, que eu ia na tua casa, eu ia te buscar. Mark, eu ia buscar ele pra dar um abraço, tá, Mark? Nada de violência. Que mas? É sério isso? Dormi, eu vi na live, acordei, o que eu perdi. Ai, Tudo. amiga, tudo. Ó, só de pilotagem. É o Brian, mano. Ó o drift. Não, não, tá tendo guerra ali, Couto. Tem informação War? específica, então. Mano, por que você tá. A Liz deixou. A Liz! Ela vai vir no porta-mala, então, Ulisses. Cola aí. Entra no Não, porta-mala. tipo, eu não. Tô indo. Ó, Porta. tem negocinho aqui, amiga. Ó, eu vou sair do carro, não aguento mais. Eu tenho Caralho, eu tudo saí do carro aqui, em mano. cima dele. Ó, toma isso aqui, amiga. Toma pra tu. Chegou com o táxi, olha meu Mustang, velho. Mano, minha solda tá quadrada aqui, velho. Eu tô jogando Minecraft. Na moral, tá tudo torto meu carro, Mano, ninguém tem bala de 12, eu tenho uma só. velho. Mano, eu vou te mandar no Face. Olha como tá minha roda. Amei merda. Olha como tá a minha roda, Sim, eu velho. pensei nisso. Mas eu Vamos, gostaria Liz. de não ler, Olha então, lá, mas vamos. Mônica. Cara, esse direct tá de sacanagem com a minha cara, velho. Olha a guerra tá acontecendo. Ai, contou! Oi, Murilo. Tá Guerra! aqui em cima! Quem? Quem? Nossa, tá todo mundo aqui em Ai! cima! Ai, o que aconteceu? Tem cara aqui. Mano, tem. Nossa, os caras me finalizou ainda. Tá carregando. Em cima do prédio, do telhado. Mano, eu não entendi nada. Mano, os caras voam, né, mano? Isso que é foda. Ai, vai cagar, sério. Mano, não aguento mais essa jetpack nesse jogo, velho. Olá, banana. Pera aí, rapidão, eu já venho. Vou fazer xixi. Xixi na casa do Ai, Pedrinho. que ódio. Nossa, minhas costas doem. Deixa eu ver uma coisa. Deixa alguém me faz um pix aí, velho. Pix. Na Procurando moral, quero currículo. comer um lanche. 25 conto, gente. Achei aqui já o um lanche. Já. Um X banco. Ela olha pra minha cara e vê um banco. Um banco. Meu Deus. Olha a gente postando coisa nos melhores amigos e não é maconha. Tu vê.
Será que dói muito quebrar as costelas? Acho que sim, né? Pegar o jetpack, tem que enfiar no cu essa jetpack aí, velho. Não posso construir meu prédio porque os caras podem voar. Reflita. A gente estava conversando com o contador, parece que mais, talvez mais pra frente tirar imposto em cima do Pix, Ai, sério? gente. Cadê o Vinícius? Vinícius tá aí no chat? Vinícius, a gente vai, Vinícius. Pro bagulho do Wild Rift, o Chuzo me confirmou. Ué, mano, mas esse bagulho deles colocarem bagulho no Pix vai ser igual o TED ou essas coisas para outro banco, velho. Espera, o Quem que decide isso é o aconteceu? banco. Não falando que vai colocar imposto no Pix. Essa é a mesma coisa do TED, essas coisas aí. Quem. O banco, no caso Nubank, essas coisas aí que deixar sem taxa, é isso. Ah. Mano, eu vou comprar isso aqui, foda-se. Vai ser Aqui, pai. é a final do Wild Rift, Remy. Aí o Tios, ele confirmou agora comigo que ai, meu Deus. Que ele vai, a gente vai. Nós vamos. Mas eu tô comendo ovo que tá dentro da caixa porque é difícil de quebrar. Mulher, tu tá comendo ovo desde aquela hora. Tu tá há 3 horas comendo ovo. Sim. E ovão, hein? Que lombriga é essa? Não, a minha preocupação não é nem o ovo. É tipo. Meu Deus, gente. Eu queria ter um sugar Caiu, daddy pra obrigadinha pelos receber 2 meses, o. amor. Se você puder fazer vidinho As estilo 2 horas vlog, que eu vai tô fazer. comendo. Cara, vlog eu acho que não. Porque eu não tenho muito onde colocar vlog, sabe? Mas eu acho que eu posso fazer uns reels, Ai, fazer tem que limpar o óculos. story. Eu também, tipo, do evento Olha a minha lua, provavelmente, Mônica. mas das outras você comprou. E eu também quero só viajar, sabe? Eu não quero ficar muito no celular também, mas fazer story sim, do evento e pá. Mano, o anime é mais feio ainda nesse direct, velho. Não. Vai, Léo, Nossa. vai sim, a gente vai. Aí o vai ver Olha o aquele socão show. que eu vou dar nela. Vai Toma. ver aquele show de horrores ao vivo. Ai, amiga, eu vou porque eu vou com o Daniel, vai ser evento da Riot, quero viajar. Uma galerinha pra me ver também. Alguém vai me reconhecer, acho que umas 2 pessoas. Não vou pra te reconhecer, mano. Eu não quero que você me reconheça, não, mano. Ah, então é uma pessoa só que vai te reconhecer, Então né? tá tudo bem. Sendo uma pessoa, eu me estarei lá, Ah, é mano. que você me contou, né? Você falou duas pessoas, né? Com certeza. Então você tinha que ter me tirado aí. Ela preparou uma caixa de ovo pra passar a noite, eu É sobre percebi. isso, Não, pior Gê. que ela ganhou esse ovo domingo. E ela tá com esse ovo até agora. Não, esse é outro ovo. Outro! Eu vou. De que marca? Sim. Meu Deus, De que velho! marca? É de uma lojinha que tem aqui no sul. Ah, tá. Ah, Tem uma seu galera que Insta conhece aí. vocês que vão. Ah, não, sim, é porque o público de Wild Rift não sabe quem sou eu. Então é o tio Zé que vai lá ser o famoso do rolê. Eu sou só a namorada do blogueiro, entendeu? Hã? O Kayle vai estar lá? Então é isso. Ninguém. Agora eu e o tio Zé a gente não vai ser mais famoso. Eu e o tio Zé a gente vai ser só dois random mesmo. Quem mais vai? Ah, gente, se quiser me dar o ovo, eu só aceitei, né? Não vou dizer não, Ah, não, chocolate, é por essa favor. galera do. Ô, toma aqui, ó. Essa galera do Adrift, eu não sei. Tios, assim, eu quero que nossa. Sim, gosta Eu de. quero uma piscina no hotel. Alguém aqui gosta de piscina? Mas a gente Nossa, vai, minha agora é vida. confirmado que nós vamos. Qual é o dia, Daniel? Ah, tá aí, gente. Não vai ter stream nesses dias, tá, gente? Ô, tios, quando que a gente vai comprar uns patins? Hã? Deu como? Não, nada. Falou. Não. Ah, deu bom, mas depois eu te conto um rolê que foi mais chato. Deixa
conto depois, amor. Ele pegou coisinha? Ah. Meu Deus. Você consegue descer? Tá descendo. Oi. Então, tem uma pessoa vindo aqui. Ai. Ele foi pro seu amigo dele! Cadê o meu amigo, Colto? Eu tava matando o squad, mano. Calma aí, tô chegando. Colto! Colto! Tá, mas quais os dias vocês ouviram? É tipo dia 6 ou é 7 ou é 7 ou é 8. Aí nesses dias não vão ter stream. Nice. Não vai ter live não esses dias. É ovo de chocolate? É, mulher, ovo de chocolate. Acho que ela tá comendo ovo puro. A Liz é maromba? Não, eu não sou maromba, não. Ela tá quebrando é o ovo, cracking, botando na boca, assim. Que nojo. Mas aí, não... Você... Eu vou atirar doce. Aqui? Não vou atirar, não. Puta que pariu. Eu prefiro mil vezes doce, amor. É, Mozefit, sim. Graciane, sonha. É aqui que eles estão usando isso? Epa. Nossa, tem um ônibus, ah, véi. Vou correr. Eu tô correndo, mano. Ai, eu não tô não. Tô bem devagar, pegando meu loot. Olha o cara voando. Tem um refrizão aqui. Mônica, tem um medkit aqui. Tô indo. Pá, pá, pá. Que amigos são esses, exatamente? Sim, as douradas, sim. Eu achei que era ovo cozido mesmo. Não, gente, é ovo de Páscoa, de chocolate. Não, gente, chocolate, pelo amor de Deus. Mano, o Guilherme, o Gui, o Darnares, tava fazendo live um dia. E aí ele pediu um ovo de Páscoa pra alguém no chat. E aí o amigo dele tava vendo, aí mandou. Meu ovo Deus. Normal pra ele. Não. Mandou uma caixa de ovo. Ele tava muito feliz, mano. Ele falou, não acredito que você mandou mesmo, meu. Não. Aí chegou. Não é possível. Muito bom. Caralho, Mônica. É que eu ia te pegar esse shield aqui, ó. Pra dar pra Liz, é que mano, tava em cima. Tem uns caras, tem que iniciar, mas tem uns caras por aqui. Você sabe as dimensões da sua mesa? Ali, pô, ó. Pô, não sei, véi. Eu não sei, mas eu sei que ela... Obrigadinha pelo 5 Eu sei que ela tem 2 metros, assim. Altura, essa eu não desgraça. Sei. Desgraça. A mítica, mas a mítica qual cor? Clica aí, mano. Você tava bugando. Já viu o ovo 2D já, amiga? A barra de chocolate. Ó, eu vou colocar aqui as coisas aqui atrás pra você ficar mais safe, viu? Porque o shield tá aqui. Ficou... Ó, tá tudo aqui, ó, pra você. Olha, eles estão ali, ó. Pera aí, não vai aí, não. Deixa ali se coisar. Eles já estão vindo pra cá, Mônica. Ai, que tia, obrigadinha pelo gank. Sejam bem-vindos. Desceu, eles desceram. Acho que o amarelo mijo. Aham. Tá vindo aqui? Acho que eu nunca peguei. Aqui do lado. Meu Deus. Eu acho way nojento. Nossa senhora, eu sou muito ruim. Tem um cara do outro lado. Atrás de Liz, atrás de você, mulher! Vai, você consegue. Ah, faltou um tiro nele. Ai, velho. Ai, eu trolei muito. Oh, 31 de vida. Caralho, mano, oh, eu matei todo mundo nessa desgraça, velho. Ai, faltou um tirinho, velho. Eu vou sair daí agora, gente. Tá bom. Que era dança do Bruno Mars. Chat, vocês estão na stream, não esqueçam de estar exclamação na Spy, pra você seguir, ativar o sininho, deixar o seu like, seu compartilhamento, que ajuda muito a ser divulgado, tá? Não esqueçam de fazer isso. Pudim. Eu vou jogar Ghostwire Tokyo, amor. Já é dia 5? Não era dia 5 que lança o filme do... Que dia 5, eu conto? Do Homem Estranho? A gente tá em abril. É dia 5. Maio.
Dia 5. De maio. De maio. Então, dia 5. Ai. Não tem como ser de abril, gente. Meu Já Deus do céu. passou já. Então, mas como que o filme já saiu se ele ainda vai Não, sair? eu perguntei. O filme do Homem Estranho não vai lançar dia 5? Ah, parecia que você estava perguntando se ele já tinha lançado. Não, Eu vou velho. de estrelinha. Ai, que bonitinho. É no começo do mês. Não, não ficou legal. Minha asa de borboleta. Minha asa de anjo. O homem estranho, então. Você mandou da Serafine, saiu do Tio! anime, filme, Netflix adaptation. Você vai comprar comida? Direto? Mas você não vai comer nada. Nem Ai, estudei preciso limpar hoje. meu óculos, eu tô meio cega. Calma lá. Então, eu falando de galera, eu vou ficar com uma. Gente, eu ganhei umas três, amor. E no LOLzinho ganhei todas que eu joguei hoje. Será que foi uma Desse vitória jeito. mesmo jogar Loudis? É o quê? Ah, não. Que foi? Entrosa não, mosca. Val? O que que eu Que você chamou de mosca? Ai, meu tio me chama assim, aí ele me chama de mosca também. É que eu sou o tio da mosca. É, exatamente. Essa skin do solzinho eu acho mais linda que você tem, eu também. Ela é É tudo pra mim. horrível, velho. Horrível é tu. Mônica, nada a ver, velho. Tudo a ver. Claro que não, velho. Tô mais bonito que ontem. Não tá o problema desse garoto, né? Não entendi, não. Que problema aqui? É problema ter autoestima? Ai, é assim, enquanto você já parou pra pensar que tem pessoas que não têm autoestima? Cara, eu tenho de sobra aqui, se alguém quiser um pouco. Mas Dá um pouco às vezes, pro outro, meio a por meio, favor. João. Gente, eu acho que isso aqui não vai ser a saideira, porque a A gente gente vai cair vai. morrendo, né? É, porque tem 36 pessoas aqui, velho. Eu acho que 36 talvez seja até pouco. Eu tô escutando só por um ouvido. Ué? Que pena. Eu virei um gnomo. Sabia? O Couto faz live, ele fazia, não tá fazendo mais. Mano, eu entrei numa casa que dentro não tinha uma arma. Tá Aí muito tem engraçada essa um. casa mesmo, né? Não tinha uma arma. Porra! Ai, ai. Vai tomar no cu. Onde ele tá? Aqui onde eu pinguei, atrás do bagulho. Ele tava atrás do mato aí. Ah não, é isso aí mesmo. Clica em mim, nunca vai saber. Deixa eu clicar, tô vendo. Aí, aí, tá ali. Meu Deus, o que que é essa pessoa? É, Mônica, eu vou pegar ele. A porra! Conta de jogando. Joga ali, ó. Meu Deus, Edu. Que pessoa desagradável. Eu tenho Tem, um Rímia. mega refrigerante. Pessoa Ah, desagradável, meu chata, Deus. insuportável, parece o Colt. Que isso? Que isso, Pra que gente? agredir, velho? É, mano, é assim. Caralho, velho. Passa aí que sono em mim. Isso, eu sou um carro, caralho.
com o bagulho de arrumar o carro ali pra mim. Eu tava só dropando no chão, eu não queria. Mano... Você matou o louco? Não, eu só fui embora. Ele tá aí ainda. Pô, esse pneu aqui foi programado, hein? Eu não tenho 12. Vai, Vinícius. Morre de uma vez. Calma, Mark. Nossa, é uma olha as armas desse maluco, velho. Cadê o cartão da Lins? Já peguei, já, moça. Ah, tá. Já pegou. Tem um baú aqui. Tem 12 aqui, moça. Peraí. Ué, você queria? Ah, tem um aqui também. Dum, dum, dum. Nossa, tem um squad ali. Aqui. Vamos reviver ali em outro lugar. Pega um carro e vamos embora. Cara, tá faltando aqui. Ó, tem um carro aqui, ó. Ai, tem uma pessoa. Vai, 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 vai! Cara, é o quê? Uber, cara? Entrou no banco de trás? Entrei no banco de trás. Quer balinha? Mano, aqui não tem caminho. Vai na água, foda-se! Mas se esse carro andar... Anda, claro que ele anda, Fortnite! Tem um cara ali na frente, Mônica, atira nele. É um bot. Não, é um cara. Não, quem é esse? É um player. O cara. Pô, pega o refrizão, eu... Não, não posso carregar, não. Peraí, só um segundo. Na moral, que demora. Caralho, mano, meti a fuga igual o Brian e o Toretto no filme da Marvel. I'm a animal. O carro dentro olha uma da mama. Isso, bem aí mesmo. Tá bem safe. É eu que levo o tiro! Nossa, eu vou muito matar esse cara, velho. Na moral. O que é isso? Tá, tem um colega dele. Tá voando, né? Não, tá aqui, ó. Não, eu matei um. Ó, tem mini shield aqui, ó. Nossa, 10 horas da noite, ó, tem outro mini shield aqui. Parece uma mó fofinha, né? Eu tava em cima do bagulho, eu acho que eles viram a minha skin, eles falaram que... Eu acho que ela faz parte do... Do bagulho, meu Deus. Entra aqui, Liz. Liz, entra aqui. Cadê ele? Cadê esse idiota? Cadê ele? Cadê o Couto? Couto. Ele tá aqui do lado de fora, não dá pra empurrar ele? Não, não dá. Peraí, tive uma ideia, tive uma ideia. Oi, eu tô vendo isso aí, tá? Ah, tá, é porque você tava do lado de fora e tava vindo um tanque. Ô, oh, usa os shield aqui, velho! Tô usando. Eu já usei. Cadê? Eu podia usar na casa. Ó, oh, tem um shield grande aqui, ó. Tem um shield grande aqui. Tá indo. Usa aí, mano. Vocês mataram o outro? Eu só matei dois. Não. Você matou todo mundo, porque eu matei um. Ah, velho, ui! Vai tomar no cu, velho. Eu que levei, velho. Cadê ele? Sei lá. Aqui. Mano, acabei de voltar e já levei um pera tirão, aí, Liz, velho. Cuidado. Faz sexo em mim aí, mano. Tô fedendo. Liz, cuidado. Ai. Nossa, eu vou muito pegar ele. Onde que ele tá? Ele tá atirado ali. Da onde? Ali, tá na moita. Correu. Mano, eu não tô vendo minha arma na mão. Caralho, velho. Esse Direct X tá tudo quebrado. Olha, ele pegou o barco. Mano, não é possível que esse cara vai fazer isso.
Eu não vou deixar ele pegar os cartões do amigo dele. Eu vou ficar aqui no cartão até... Como? Onde, onde que tá o cartão? Ah, onde a gente matou os dois, Mônica. Ah, é o amigo dele? Não sei quem é essa pessoa, velho. Tá daltônica, mano. Eu não sei quem é essa pessoa. Mano, tem um squad aqui. Ai, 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 ai. Rexona, Rexona, Rexona. Não, não tô passando, tô passando, tô passando. Vai mais rápido. Mano, eu quero muito aquela SMG, velho. Ah, você vai pegar. Tá. Mano. E agora? Não sei, eu vou correr. Mano, tinha mais um. Você matou o alienígena? Não. Sim, o alien morreu. Ah, você matou? Mônica, tem aqui, ó, o mini shield, ó. Aqui tá os cartões dos amigos dele. Então, mas eu tava, por isso que eu tava perguntando, porque eu não sabia quem era essa pessoa. Tá bom, Edu. Beijo, beijo, amor. É, vamos embora. Eu tô pegando munição. Foda que eu tô sem shield agora. Então, eu tenho um barril, eu posso usar aqui. Eu tenho dois. Eu podia usar mesmo, né? Vem, tem outro barril aqui. Mãe, tô chegando. Toca pro inferno. Vai ter sim. Uhum, mas depois desse jogo eu vou pra lá. Meu Deus, as rodas do meu jogo estão mais... Nossa, aqui. Ai, tem um shield grande aqui. Alguém quer? Ah, não, eu carrego. Vamos. Cadê minhas danças principal? Perdi. Ah, tá aqui. Tava jogando lá em Kaiji Umi. Acordei e a partida tinha acabado. O quê? Dormiu, o quê? Socorro. Imagino jogar de Umi, dá muito sono mesmo. Oh, que fome, velho. Mãe, compra um lanche. Eu sabia que ele ia falar isso. Tão previsível, Couto. Fortalecer a amizade, mano. Você tá mal na amizade. Tô, né, Couto? Eu tenho SSD, quem deu? Pra tá rodando aí, quem deu? Caralho, que ilusão! Às vezes, quando eu tô jogando Fortnite, eu só paro pra ver a brisa de um mundo tão lindo e inalcançável com esse fecho os olhos e imagino uma plantação infinita de um céu azul. Amiga, tá tudo bem? Ela viu o Neymar, certeza. Tô revivendo aqui em cima. Não, já revivendo. Né? É, já reviveu. Isso é uma... Foda que eles estão no high ground. É um pedido aqui de ajuda, véi. Vem subir aqui. Ah, eu achei que era pra olhar aqui. Você já sabe a resposta aqui. Ih, reviveram do outro lado também. Mano, é o jogo do respawn. Minhas armas tudo verde. Eita. Minhas armas tá tudo dourado. Ó, ali, ó, tem um cara. Não tenho sniper. Caralho, mano, mas ele tá longe, viu? Aí saiu. Eu não sei nem onde é que vocês estão atirando. Que eu vou jogar aquele jogo depois. Oi? Tem cara atrás da gente? Não, tô dando essa olhada aqui, já que eu não tenho sniper. Uhum.
Tem. Eu acho que tem. Eles estão aqui, ó. Isso aqui vai dar merda. Vira neles, então. Nossa, eles estão dentro da casa. É, eles estavam andando na rua e passaram. Calma, eu tô meio atrás. Aqui embaixo. Meu Deus, eu não sei onde eles estão. Nossa, velho, de onde veio esse maluco louco? Ela tá na vida, essa menina aí. Derrubei. O cara tá atrás de mim. Eu desci. Desce. Boa, nossa, nossa, fiquei presa no negócio. Vem aqui. Hi, I'm fine, and you? Olha lá o gringo, Lucas. É, tá aí, ó. O gringo. Corre, Lucas, esse é até o momento do green card. Sim. Não fala inglês não, ele vai saber que é pra ele. Ai. Ó, tá cheio de mini shield, se alguém puder levar, eu tenho dois shields grandes e ainda uma... um barril. Tô mal de sniper, vou carregar. Oh, eu tô de coroa? Não tô, né? Não. Tinha outra coroa aí atrás. É, eu vou pegar aqui atrás. Tem dois squads e mais uma pessoa sozinha. Caralho, tem arma dourada aqui pra caralho. É uma 12. Ah, é essa daí? Ih, eu não vi essa pessoa que morreu aí não, peraí. Eu quero essa arma, que as minhas armas estão tudo verde. Pô, vamos pegar esse high ground logo, velho. Não vai dar... Tá revivendo alguém. Já reviveram já. O que, que é isso aqui? Vamos. Aí, Thiago, é o seu barril. O seu barril, ai meu Deus. Mano, fora que aqui não tem. Ah, já estão atirando. Né? Não tem fora cover. Fora que aqui não tem cover. Ali é safe ainda? É. É, vamos lá. Eles estão ali, ó, eu acho. Eles vão ter que sair dali, né? Provavelmente. Clever, exactly. Mas é mais um, é esses mais um. Eles estão pegando a corda, eles vão pegar as cordas. Não, vai não. Cara, eu tô tomando da onde que eu não sei. Você quer um chute? Ai, Liz, aqui, ó. Oi? Ah, obrigada. É, eu não vou atirar, porque eu não tenho sniper. English, it's nice. Eles vão dar a volta, provavelmente. Vou perguntar pra Nerissa se ela faria a Elise. Amiga. Meu Deus. Amiga, velho. Do nada. Ai, o Tios me mandou. Olha, tem um showdão ali. Mais uma fofoca. Ui. Cuidado, eles vão subir. Ai, ele foi lá embaixo ver se tinha Magnum. Olha, eles estão subindo. Quebrei o chute, matei um. Ai. Tá aqui, ó, o outro embaixo. Ela vai responder que sim. Tá correndo atrás de você. Nossa, ele veio dar a chance e me matou.